bem? Então, hoje estou aqui para falar sobre um tema que muita gente me pergunta, na verdade, e que só recentemente eu comecei a realmente pensar sobre ele como um tema de vídeo. Recentemente, tipo, nos últimos 2 dias. E por que eu digo isso? O tema do vídeo de hoje é procrastinação, como vocês já sabem, porque leram aí no título. E por que eu comecei a pensar nesse tema só nos últimos 2 dias? Bom, eu tô de férias, é janeiro, mas eu tenho vários pequenos projetos que eu preciso resolver, que eu preciso fazer. Mas como eu tô de férias, eu tô o tempo todo deixando isso pra depois. E daí eu comecei a perceber que eu estava procrastinando muito. Por exemplo, meu TCC, algumas gravações que eu preciso fazer aqui pro canal, fotos, muita, muita coisa, projetos relacionados à faculdade, outras, tipo, várias pequenas coisas que eu estou realmente procrastinando. E daí eu fiquei tipo, mas Júlia, o que está acontecendo com você? Porque eu não sou uma pessoa que procrastina no dia a dia, não sou uma pessoa que faz isso normalmente, mas agora nas férias eu tô realmente sofrendo com isso, acho que é porque eu fiquei muito cansada no último semestre, eu não sei. Mas eu comecei a pensar o porquê que eu ficava, por que eu comecei a procrastinar e também o que fazer pra deixar de procrastinar, não é mesmo? Então, vamos começar o vídeo. Então, a primeira coisa que eu comecei a ler e pesquisar e que eu li que me chamou muita atenção é sobre a resistência. O que faz você procrastinar? Muita gente fala que coisas importantes ou que te levam a grandes passos fazem você ter medo de fazer essas coisas e fazem você procrastinar. Por exemplo, grandes projetos, como eu estou procrastinando o meu TCC, vou ser bem honesta, eu estou procrastinando o meu TCC. E porque é algo que eu venho pensando há muito tempo sobre fazer, sobre como fazer, como que eu quero que fique, qual que eu quero que seja o resultado final. Então, é algo que me dá medo, que me deixa ansiosa e por isso eu procrastino e acabo deixando pra depois. Então, pensar nessa resistência, pensar no que te impede de fazer isso, pode ser uma boa maneira de começar esse processo de abandonar a procrastinação. O que te impede de fazer essas coisas? O que... Ai, eu tenho muita preguiça. Mas por que você tem muita preguiça de fazer essa coisa específica e não tem preguiça de fazer outras? É porque essa coisa te chama mais atenção, menos atenção? Você tem medo? É algo muito grande, muito... Entende? Então, primeiramente, é pensar nesse medo, no porquê que você tem essa resistência a fazer essa determinada tarefa. A segunda coisa é o espaço em que você se encontra. Por exemplo, se o seu quarto está muito desarrumado, ou o seu local de trabalho, ou a sua escrivaninha, uma gaveta que você é obrigado a ficar mexendo o tempo todo, está muito desorganizado, ou não está do seu agrado, ou algo do gênero, isso também pode ser um motivo de procrastinação. Por exemplo, você precisa ir para o seu quarto para fazer determinada coisa, mas o seu quarto está bagunçado, você não gosta, sei lá, a sua cama está desarrumada, não sei. Isso, e daí não te dá vontade de ir pro seu quarto pra fazer isso. E o que pode estar te impedindo de fazer a tal coisa é o fato do seu quarto estar desarrumado e não a coisa em si. Espero ter sido compreendida. Então, quem sabe arrumar seu quarto, decorar ele de uma maneira que você goste, deixar ele mais atrativo, mais confortável. Às vezes não precisa nem ser bonito, mas que ele fique confortável e prático. Já são duas coisas que vão fazer muita diferença. O meu quarto, por exemplo, eu acho o meu quarto muito bonito, mas ele não é nem um pouco prático e muito menos confortável. Então, isso me distancia um pouco do meu quarto, aí eu procuro outros lugares para fazer as coisas. Mas isso com certeza me faz procrastinar várias coisas, e eu estou resolvendo esse problema, porque vai ter uma reforma nesse quarto. Me aguardem, vai ter uma reforma nesse quarto. Então, isso é uma das coisas que pode estar fazendo você procrastinar, um ambiente que você se encontra, um ambiente que não é agradável pra você, isso pode mesmo estar influenciando. Então, agora vamos para outra coisa que devemos... Assim, é uma diquinha, essa é uma diquinha que eu achei muito, muito interessante. É quando você não quer fazer alguma coisa, você pensar, qual é a primeira coisa mais fácil que eu preciso fazer dessa tarefa? Por exemplo, se você vai digitar, escrever um texto, a primeira coisa que você tem que fazer é abrir seu computador ou pegar um papel e uma caneta. E qual que é a próxima coisa mais fácil? Ah, eu preciso colocar o meu nome. Então, escrevo o meu nome. E qual que é a próxima coisa mais fácil? Então, sempre ir pensando nessas pequenas coisas mais fáceis pra você ir dividir a grande tarefa em várias pequenas tarefas e realizar ela aos pouquinhos de uma maneira muito mais fácil e mais tranquila. Então,
Primeira coisa que você fazer, abrir o computador. Segunda coisa, colocar meu nome. Terceira coisa, fazer tal, pesquisar não sei o quê. E assim você vai fazendo ela de pouquinho em pouquinho, quando você vê já, ó, terminou. Então, isso eu achei uma dica, tipo, muito, muito interessante de você ir pensando qual é a próxima coisa mais fácil que eu posso fazer. Qual que é a próxima coisa mais fácil que eu posso fazer? Sempre pensar na coisinha mais fácil, que daí você pensa a coisa mais fácil, entendeu? Então, tipo, vai ser rápido. Às vezes nem precisa ser tão rápido. Mas o interessante é você entrar nessa dinâmica de fazer seu cérebro funcionar pra você terminar logo aquilo que você precisa fazer. A outra dica, muito legal essa dica, tem até um app envolvido, é você colocar o horário pra fazer as coisas. E tipo, o que isso significa? É, por exemplo, você sentou pra fazer alguma coisa e você não quer fazer. Então eu vou falar, você coloca assim, ó, eu vou fazer essa coisa por meia hora, e daqui meia hora eu vou lá, como alguma coisa, tomo uma água, não sei o que, faço uma coisa que eu gosto de fazer, depois eu volto, faço mais meia hora, entende? Assim você vai. Você pode colocar horário de uma hora, de meia hora e tudo mais. E qual que é a dica do aplicativo? Muita gente me pergunta já no Instagram se eu conheço algum aplicativo que bloqueia celular enquanto está estudando, essas coisas. Eu não consegui achar um aplicativo que bloqueie o celular. Na verdade, eu até ouvi falar de alguns, mas eu não tive coragem de testar, porque eu fiquei meio com medo de bloquear meu celular de verdade e eu não consegui desbloquear depois. E até porque, tipo, eu vi uns que bloqueiam por 8 horas, eu achei muito tempo pra eu ficar com meu celular bloqueado nas férias. Então, eu pesquisei dois aplicativos, um é free, de graça, e o outro é pago. Vou falar primeiro do pago. O aplicativo pago é o Forest App, que é um aplicativo que ele funciona mais ou menos assim. Você tem tipo uma plantinha que você vai crescendo ela. Então você clica lá que você vai estudar, sei lá, por 25 minutos. Aí você deixa a sua plantinha ali crescendo. E toda vez que você sair do aplicativo, a sua plantinha começa a morrer. É bem triste, porque se você sai do aplicativo e vai mexendo no seu celular, a sua plantinha pode morrer. E dependendo de quantas vezes você conseguir deixar a sua plantinha viva, eles plantam uma árvore. Essa pra mim foi a parte mais legal, tipo, se deixar minha plantinha viva várias vezes, eles vão plantar árvores. Eu achei isso o máximo. Só que pelo que eu vi, esse app custa $6,90, mais ou menos, dólares, eu acho. Então eu particularmente achei ele um pouco caro, ainda mais que eu seria uma pessoa que não usaria tanto. Mas se você é uma pessoa que vai usar muito, que dá tipo suporte para essas causas aí ambientais e gosta dessas coisas, é um ótimo app, eu achei super interessante. E agora vamos para a versão free, que é o, deixa eu ver aqui, Study Break, que é este aplicativo, estou com ele aberto aqui. E daí o que acontece? O que ele faz? Você clica no estudar, e daí você põe seu celular na mesa. E daí toda vez que você pegar o seu celular, ele vai te dar um recadinho pra você colocar seu celular de lado, pra você dar um, tipo, coloque seu celular de lado e vai trabalhar. Ele dá um recadinho assim, entendeu? E daí eu achei muito legal, ó, ele conta, tipo, o número de distrações que você teve. E ele também tem um tempo de intervalo. Então, tipo, se você é uma pessoa que fica estudando sem parar e não tem esse tempo de intervalo, isso é uma coisa que acontece comigo, ele manda dar um alerta quando é pra você parar de estudar. Então você pode regular ali o tempo de intervalo e o tempo de estudo. Se você não regular, ele meio que calcula pela quantidade de tempo que você ficou com o telefone pra baixo, o tempo de intervalo que você tem. Então eu achei muito interessante, muito legal esse aplicativo, com essa história aí do intervalo e tudo mais. Achei bem legal, parece que é algo que você consegue tornar mais duradouro o uso, entende? E agora vamos para a última dica! Última dica aí da procrastinação. Bom, a última dica é uma coisa que eu aprendi com um professor e depois eu vi muitas pessoas fazendo e tudo mais, e falando sobre isso no YouTube, não necessariamente em canais brasileiros, mas em canais de fora também, que é antes de você começar a estudar ou antes de começar a fazer qualquer coisa que você precisa exigir bastante do seu cérebro, é você meditar ou escrever tudo que você tá com na cabeça ou se planejar pra você esvaziar a sua mente, pra você deixar a sua ansiedade, tipo, aquietar a sua mente pra você conseguir se concentrar. Então, tirar alguns minutos pra meditação. Se você não sabe como meditar, tem várias meditações guiadas aqui no YouTube, é só você pesquisar. Ou às vezes só fechar os olhos, tentar se concentrar na sua respiração, contar a sua respiração. Várias coisas conseguem te ajudar a esvaziar a mente.
pegar uma folha de papel ou no computador e escrever sobre tudo que você tá pensando, tudo que tá te incomodando, ou até pegar seu planner ou sua agenda, uma folha e planejar todas as coisas que você precisa fazer, botar um horário, colocar uma meta, sabe? Assim, se organizar mesmo pra esvaziar a mente, aquietar a mente, você conseguir começar a fazer algo que você precisa fazer. Bom, gente, então este foi o vídeo de hoje. Eu espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado, que vocês aproveitem essas dicas aí, tá? Então, se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, de curtir o vídeo, de me deixar aí um comentário, que eu vou amar saber a sua opinião e também outras sugestões de vídeos, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo.